rapaziada, encostamos na casa das rodeiras. Já assinou o papel? Já assinei o papel, eu tô com a nota na mão. Dona, como é que ele falou que é isso? Que quadrada? Boca quadrada? Boca quadrada? Falou um nome diferente, tá? Não é isso não. Alto brilho também, olha lá. Porém, a boca quadrada, pra colocar na dianteira. Aquelas carretas que tem só uma roda atrás, com pneuzão mais largo, eu ajeitei a roda. Ela é soldada no meio. Eles também fabricam aí, mundo aí de coisa. Sistema de molejo, sistema de... Vou mostrar, vou chegar aí. Fabrica pé de carreta. E a gente pegou dessas aqui, galera. Rodline, borda larga, alto brilho. Essa é a roda. Vou mostrar um pouquinho do estoque pra vocês. Será que tem? Chegou ali, nós ficamos namorando, qual que nós vai escolher? Sabe quando você chega no... Na boate e vai escolher qual a novinha que você quer? Eu entendi a referência. Hã? Qual que você ia pegar, que sabe? Ah, galera. Rodinha pra 3 quartos. Sabe quantas vezes divide aí, ó? Meu Deus. Rodinha pra 3 quartinhos. Essa aqui dá no Arcelo, no... Um novo Express. E igual a Fordinha, galera, o pessoal fica perguntando muito pra gente. A nossa larga, ela só não tem a borda larga aqui, ó. Esse. Mas ela é dessa roda aqui. Alto brilho. Acho. Roda pra 3 quartos, alto brilho aí, ó. Olha a borda larga, velho. Aí é borda larga, pra você ver. Diferente, viu? E as outras marcas que eu saiba não tem dessa aqui. Essa é a top pra 3 quartos. É porque... Ela, por exemplo, vira essa aqui pra nós, sabe? Vou mostrar pra vocês a diferença. Como que as rodas dos 3 quartos vêm? Aí, tá vendo? Então elas não dá porque brilhar daqui, vocês ficam vendo. Catraca aí, ó. Cuíca. Roda de ferro também se fabrica. Pé de carreta. Isso aí então aí, galera. Mostrando uma novidade pra vocês aqui que até eu fiquei surpreso, hein? Quem tiver um 3 quartinho e quiser uma roda. E essa aqui é a nossa. Se liga. Hã? Pé da carreta, né? Pô, de pé de carreta. Isso aí, então, galera. Entrei ali e falei assim, qual que é a novinha aí que nós vai levar? Selecionamos ali no meio da quietada. Hã? Tá na mão já. Direto pro container. Direto pro container, pra vocês. Caralho, cuzão! Aí, galera. Aí, ó, o Golfão pode ser seu. E aqui é bom, nós já sabemos o caminho, viu? Hã? Até que tá rifa aí, Bocão. Um númerozinho é R$5,99. Na promoção sai até R$1,75 cada número. Pô, acho que eu vou tentar, porque tá bonito. Olha pra você ver. Gostou? Pô, tá irado. Suspensão é a rodão 20 lotado de som. Tem mais de 30k de som aí. Isso aqui é o homem, ó, galera, ó. Esse é o homem aí da Rodline. É isso aí, galera. Hã? Precisar de roda, manda o Brasil inteiro. Brasil inteiro, frete grátis. E tá com uma promoção de 5% de... Isso? Só aproveitar, galera. Aonde que é que o pessoal entra pra... lojarodline.com.br. Isso. Lá tem as redes, tem o Insta, o WhatsApp, só chegar lá. Pronto aí, galera, ó. Se tiver precisando de roda, eu mostrei pro pessoal que ela roda lá. Tá. Alto brilho pra 3 quartos, hein? Porque ela é novidade. Rodline. E fiquem de olho que amanhã vai sair lançamento. Vai sair mais um lançamento? Isso. É isso aí, depois você me manda a fotinha, postar pro pessoal. Tamo junto aí, galera. Mais um parceiro aí com a Rodline, galera. É, agora vamos... Ó, você tá vendo ele agora, depois eu vou te mostrar a foto aí que vai ficar. Antes e depois, hein? É, você não tá entendendo, não. Já tô tudo programado na cabeça. As rodeiras vai lá dentro, nós vamos parar em algum lugar ali pra instalar e ver se já vende essas aí de ferro pra algum lugar e pronto. Roda de ferro não é pra mim, não, velho. Tem com o tancão do tanque paralelo e as rodonas cromadas já vai dar outro destaque no carro. Aí. Bora colocar as rodonas, hein? Se liga. Chamar os cabelos de fogo aí, ó. Hã? Olha os homens. Aí, galera, ó. Deixa eu parar choque dobrado. A galera aí, ó. Também nos diz adesivos. Se liga agora na nossa tese. Hã? Tancão de alumínio, roda de alumínio. Tomou, hein, só? A altura que fica aqui atrás. Agora tá uma rotada de roda de alumínio. Será que tá agarrado? Que até o farol de mira chega pra trás, ó. Olha lá. Botamos pra destruir. Meu pneu
engole nem paralama. Ó, paralama engole bem pneu aí, galera. Loja nova dos vidros adesivo, loja de roupa. Vai colocar uma conveniência ali. É onde quer fazer adesivo aqui, ó. Ficou doido pra o velho, Tia Knoz? Como é que é seu nome aí? É Yuri. Yuri, de Araranguá? Lá de Orleans. Orleans? Isso. A velhinha. Aí, ó. E aí, Cíndio? Ah. O vídeo não dá pra ver igual, velho. O que nós tá fazendo mais cedo? Olha o que o bonecão tá fazendo. E depois da Natan. Só botar uma música e pau. Isso aí, galera. Aí mais tarde vamos colar lá no Baço Brutas. Vocês perguntam se eu troquei de caminhão. Hã? Ah? Trocou de caminhão enquanto foi ali? Pois então. Lavagem. Ó, ah. Os guris tá vindo lá de Minas sem placa. Chega aqui, mano. São Jorge. Aí chegou aqui, mandou o cara pregar uma placa ali, ó. Fazer um adesivo. Os guris são gangues. Olha lá. É lá mesmo. Botando pra perder. Hã? Botar pra perder. Botar pra perder. Certeza. É isso aí, galera. Olha os homens aí, ó. Olha o chupetinha. Olha o test drive de firma aí, galera. 18 caminhão por mês que eu trabalho. Se liga. Tamo aqui em Caxias do Sul. Fazendo a demonstração aí do serviço do nosso amigo Baga. Suspensões por Baço Dedeira. É gaúcho? Esse é gaúcho? Gaúcho? Graças a Deus. Ó, mostrar um trem pra vocês aqui. Pai, eu vou botar uma suspensão lá também no meu caminhão, viu? Meu caminhão, meu amigo já começa o ano bem lá, ó. Olha lá. Pô, e vai baixar mais. Tá alto ali ainda. Tá alto lá. Eu tava medindo ali. Tá com 6 centímetros de caimento. Daquele jeito ali, ó. 6. E aí? Aí pro IMET tem que baixar mais, né? Se fosse fazer IMET. Aí você tá sempre errado, na verdade. Seu caminhão tem IMET, não? Tem não. O meu tem, mas que adianta. É que nem fosse nada. Ó os fechinhos ali, ó. Ó, oh, nós veio sem placa, Deus lá de Minas. Aí chega ali no Ziz, o Ziz faz uma placa pra nós, véio. Que adiantou alguma coisa? Quer ser feita? É, adesivo. Você acredita que nós filmamos o caminhão toda hora, não lembrou? Aí o cara. Não viu. O cara ontem me ligou, Bocão, você não vai vir cá buscar a placa do caminhão, não? Falei, não! Não. É, ué, não! Ó, oh, vai botar no. Ó, oh, vai botar no silo? Vamos. Ah, o charroça. O charroça. Vai. Nossa senhora! Meu Deus! Que dinossauro que é esse? Hã? Ah, é doído, né? É doído. É que nem aquele vídeo. Você não faz igual nós, nós enche o olho d'água. É. Que nem que fez aquele vídeo que ela veio lá, eu não vou lá ver aquela. Dá vontade nem lá ver. É, não, tá. Aquele vídeo lá eu falei e a lágrima escorria. Oh, 5 vezes ano passado. E esse ano começamos já bem. Ah. Então se brincar esse ano dá mais vezes, já no primeiro meio. Aí galera, tem o tanque quadrado, né? Tá pensando em colocar um no patinete. E os limpador? Hã? Os limpador, tem que botar pra ele mostrar pros guardas. É mesmo. Prendeu com nós, né? Prendeu com nós, né? Não sei. Foi tu que ensinou? Olha aí, ó. É, eu aprendi tanta coisa, tanta gente. Ó, ah, patinete vai vir tá enquadrado agora, hein? É, de frente e baixo, original. Vai encostar no chão sem spoiler agora. Se não tiver spoiler, nem encosta. O patinete tem um eixo já meio privado. É, o eixo dele em original já é meio U, né? Olha aí, ó. Tá ficando leve. Vai baixar mais. Mulher sem salto, não? É. Vamos lá ver os eixos original, né, tá? Bora, Tia Knoz. Olha pra que deu. Entre a linha do prazer e o medo da dependência. Cadê o fecho? Gaúcho desbundado, de tanto bater a bunda. Sim, a bunda vai.
E aí, chefe, é briga? É briga? Tá aqui, ó. Olha lá. Ah, você já deixa montado? É, pô. Não, mas seu feixe é pequeno, perto do meu. Não é pequeno, ó. Esquerda tração, você não tem que ser muito maior. Quantas molas que dá? Lá dá 27. Aqui tem um também. O meu é 44. Ih, é louco. E aí, galera? Você vem aqui no sul. Quê? Deixa eu ver. O cara não tem bunda, não. Já viu o que, né? Já viu o que, né? De estar assim? Vou te contar uma história de cair a bunda. Já contaram? Já contaram pra ele, olha lá. Ó. Eu não sei, mas é gaúcho, acho que já amassou. Vai ter que ser bunda agora. Bora, rapaziada, finalizar esse vídeo aí. Vamos pro último vídeo antes de soltar a mão do 113. Estamos aqui no Bas Frutas, então, em Caxias do Sul. E no finalzinho, o 113 pirraçou aqui, não quis pegar, não. Deve ser a partida direta no motor de partida. Ela, como é que ela tá pirraçando? Ela nunca pirraçou, agora eu peguei ela pra andar os últimos KM aqui. O caminhão queria ficar aqui com nós. Um beijo. Nossa, tinha que estar frente. Ai, que gato! Que coisa mais linda! Essa barba me encostando aqui, essa trombada de barba. Mordeu minha teta, velho. Mordeu minha teta. Aperta a teta, vê se tem caroço, gente. Temos? Sal leite? Mostra aí. Galera, então é isso aí. Olha, deixamos o produto aqui na loja do Baço Fruta, galera. Passar aqui na região aqui. É com aqui os produtos dele também do GBN envia CDX pra todo o Brasil. Falou, galera? Então é isso aí. Bota a pegada. Até o próximo vídeo. Deixa seu comentário. Curte e compartilha com os amigos aí. Tamo junto.